viajando solitário, mergulhado na tristeza, numa curva da estrada, eu tive uma surpresa. Alô, gente, um abraço do César a todos. Um abraço do Paulinho. Um abraço ao nosso grande amigo, Garotinho Gaiteiro. Mas é gente boa. É o Hélito lá de Mafra. Wellington Gaiteiro, um abração para você, viu? O povo de Santa Catarina e do Brasil inteiro. Essa música a gente gravou em 1981. Isso. E foi regravada por muitos artistas. E que beleza você cantando, maravilhoso, viu? Wellington Gaiteiro, você é como César e Paulinho, viu? Chique no último. Parabéns, Wellington. Sucesso, irmão. Sucesso, tamo junto.